O Código Municipal de Vigilância Sanitária já estava tramitando há 2 anos pela Câmara de Vereadores. Na sessão de segunda-feira, dia 17, foi colocado em pauta e também em primeira votação e foi aceito por unanimidade pelos vereadores. Na sessão de ontem, terça-feira, dia 18, foi colocada em segunda votação, que também foi aceito pelos vereadores. Nós estamos aqui no prédio da Vigilância Sanitária e vamos conversar com a coordenadora municipal de vigilância, que vai falar sobre o que muda na prática agora com a aprovação desse Código Municipal de Vigilância Sanitária. Kalen, agora sim foi aprovado, já tramitava há 2 anos lá pela Câmara de Vereadores, mas na prática, para a melhoria do serviço de vocês, o que, que muda, o que traz de diferença? Haja visto, né, que a vigilância ela foi municipalizada no ano de 99 para 2000, então o nosso código estava muito defasado, né? Infelizmente, a gente trabalhava mais com a legislação federal e, para a nossa realidade, é meio complicado se trabalhar com a legislação federal, né? Então, o Código Sanitário ele vem, nesse momento, para dar um suporte melhor para a gente, juridicamente, tecnicamente, e também para a gente dar um suporte melhor para a nossa população, se tratando de serviço de saúde, serviço de alimentação, onde nós vamos poder trabalhar melhor com a nossa realidade, né? Haja visto que a maioria dos comerciantes hoje, dos estabelecimentos comerciais, eles não têm licenciamento, né? Porque para ser licenciado é uma exigência muito grande a nível federal, a nível da lei federal. Então, hoje, com o código baseado na lei federal, mas adaptado para a nossa realidade, todo mundo agora vai poder se legalizar, trabalhar licenciado, né? Isso, claro, nós vai ter todo um prazo, todo um tempo. A gente só vai aplicar mesmo o código a partir do ano que vem. Ainda tem uns trâmites, ainda vai para a sanção do executivo. Enfim. Mas, graças a Deus, foi uma luta já que a gente vem travando já há quase 20 anos para mudar esse código, atualizar. E segunda-feira nós tivemos essa graça alcançada na Câmara, que foi aprovado por unanimidade. Agora vocês esperam que possa ser sancionado pelo prefeito aqui do município para que, de fato, vocês possam poder trabalhar com as garantias que esse código traz através do município. Sim, a gente acredita que o prefeito vai sancionar, né, haja visto que é para um bem da população, para um bem do município, para um bem do serviço num todo. Então, acreditamos e esperamos que ele sancione a nova lei. Tá certo. Portanto, foi aprovado por unanimidade na Câmara de Vereadores o Código Municipal de Vigilância Sanitária, que já tramitava há 2 anos lá pela Câmara e agora foi colocado em pauta, foi votado na primeira e segunda votação e nas duas foi aceito por unanimidade.